覚えてる君もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとして Fala galera do YouTube, aqui eu Caio Teorias e Jogos e hoje eu estarei trazendo a primeira teoria crossover do canal. O que teria acontecido se os Saiyajins fossem conquistar a terra de Onipushman? Então bora lá, os Saiyajins Vegeta, Nappa e Raditz acabarão voltando de uma missão e os mesmos vão até o castelo do Freeza. Ao chegar lá, o Freeza diz para os Saiyajins irem conquistar o planeta Terra e não é o mesmo planeta que o Saiyajin Kakaroto foi enviado. Então os Saiyajins entram em suas naves e vão ao planeta. Os mesmos demorariam 2 semanas para chegar à Terra. Então os Saiyajins aterrissam na cidade Z. Os Saiyajins teriam chegado 2 semanas depois da derrota de Boros. Então os Saiyajins procuram poderes de luta, mas não encontram nenhum poder de luta. Então Vegeta diz para Nappa e Raditz que ele irá para outra direção e que para os dois destruírem esse local. Então Vegeta sai e Nappa e Raditz começam a destruir a cidade, mas aparece Genos e pergunta para Nappa porque os dois estão destruindo a cidade e Nappa responde: nós somos Saiyajins e viemos matar todos os Terakuyos e vender um bom preço. Genos diz que ele irá impedir isso. Então Genos ataça Nappa e o mesmo dá um golpe que lança Nappa para vários quilômetros de distância e Raditz ataça Genos, mas Genos desvia do golpe de Raditz e lança um ataque de chamas e Raditz fica muito ferido. Mas nesse momento chega Nappa e dá um golpe em Genos que lança para longe e Nappa vai até Genos e começa vários golpes em Genos, mas Genos ataça com chamas e Nappa fica com várias queimaduras no braço e Nappa fica com muita raiva e espanca Genos e sem chances de vencer Genos vai chamar seu mestre Saitama. Enquanto isso Vegeta teria encontrado Silver Fang que pergunta Kuen e Vegeta responde que ele é um Saiyajin e veio matar todos os Terakuyos e vender o planeta ao bom preço. Silver Fang diz que ele não irá deixar e o mesmo ataca Vegeta. Então Vegeta e Silver Fang começam a lutar e em outro lugar Genos chega até a casa de Saitama e Saitama, ao ver Genos, Saitama pergunta o que aconteceu com Genos e Genos diz que 2 seres que se chamam Saiyajins vieram ao matar e vender o planeta a um bom preço e Saitama diz que ele irá matar esses Saiyajins. Então Saitama pergunta onde estão os Saiyajins e Genos fala o local e Saitama veste sua roupa e vai até o local. Então foi isso galera, até mais.